O meu percurso na Universidade de Coimbra foi um ano de pós-doutoramento, quando eu defendi o meu doutoramento em 2005. Eu defendi na Universidade de Lisboa, fiz o trabalho todo, o trabalho científico da tese, fiz no Observatório de Paris. Então, no ano 2006, estive aqui um ano como pós-doc. E depois, os dois anos seguintes, estive no Instituto de Astrofísica da Universidade do Havaí. Portanto, tive esse ano 2006 aqui e depois voltei em 2008, creio, para um contrato de 5 anos de investigador, que eram os chamados os investigadores de ciência, em que estive 5 anos cá. Voltei a emigrar, desta vez para o Chile, onde estive 2 anos, e depois voltei novamente, desta vez para uma bolsa, que era a gestão de ciência e tecnologia. Foi até para, essencialmente, para pegar na divulgação de ciência aqui no observatório, porque estava pronto o planetário e a cúpula astronómica também já estava recuperada. E tínhamos que criar um programa regular de visitas ao público e às escolas. E então, como eu já tinha trabalhado no Planetário do Porto e sempre gostei de fazer divulgação, então eu vim para cá e estive 3 anos com a tal Bolsa de Gestão de Ciência e Tecnologia e a seguir passei a ter um contrato, a termo certo, de investigador, os chamados DL57. Creio que, invariavelmente, todos os astrofísicos, ou astrónomos, como se preferir chamar, a resposta costuma ser desde criança. De facto, eu lembro-me desde a primária que ganhei o fascínio pelo espaço e pelas estrelas e pelo cosmos. E quis muito ser astrofísico. O astrónomo, embora na altura se calhar não sabia bem a palavra que devia ser. Claro que também naquela ideia nós, naquela idade nós passamos para a cabeça ser muitas coisas, mas esta foi uma que ficou. Pronto. Consegui manter-me na linha de querer ser astrónomo, embora tenha querido ser muitas coisas pelo meio. Tive também a sorte de apanhar um período em que apareceu a licenciatura em Astronomia, na verdade na Universidade do Porto, que hoje não existe, com a reforma de Bolonha deixou de existir essa licenciatura. Aproveitei, fiz a licenciatura em Astronomia, depois o mestrado, já fiz em Lisboa, depois o doutoramento e depois vim para cá. Os fascínios que, suponho que quase toda a gente tem uns fascínios que não sabe explicar porquê, aparece-nos de pequeno, normalmente, desde pequeno, e também é verdade que eu acho que é basicamente impossível alguém olhar para o céu e não ficar fascinado. O céu fascina e fascina a ideia do infinito e das escalas, as distâncias, tudo que faz parte daquilo que é o universo. É uma coisa que é difícil o nosso cérebro alcançar e é um fascínio que uma pessoa não consegue parar de querer saber o que é, porque é que é, como é que apareceu e não nos conseguimos conter. Sendo um astrofísico observacional, por comparação com os teóricos que não usam os telescópios, por exemplo, eu uso telescópios e então nós concorremos, tipicamente há uns concursos para os telescópios espalhados por este mundo fora, com projetos, a 6 meses costuma haver a abertura para esses concursos,
Nós concorremos com o projeto daquilo que queremos observar e esperamos o resultado do júri. Se nos dão, por exemplo, quero 3 noites no telescópio de 8 metros do VLT para observar uns objetos transneptunianos para estudar isto e aquilo. Eles logo verão e decidirão se nos dão o tempo, se aprovam, se não. A taxa de aprovação é baixa, portanto é difícil. As taxas de aprovação desses projetos rondam os 10%, portanto nós temos que concorrer muitas vezes a vários telescópios para conseguirmos ter tempo. Claro que, como também concorremos em equipas, o projeto que eu lidero pode não ganhar, mas eu faço parte da equipa de um projeto de um colega que ganhou, e então não estamos, não, acabo por não ficar sem dados observacionais para ficar, digamos, sem nada que fazer, digando assim, porque nós, um astrónomo observacional sem dados observacionais vai ter que se dedicar à teoria e nós fazemos observações porque gostamos mais. Claro que aquela imagem do tradicional, do astrónomo que usaria um telescópio destes e que ficaria a noite toda a olhar pelo ocular do telescópio e a fazer desenhos à mão, pois isso já acabou há muito tempo. Nós, na verdade, hoje em dia, até já, nós não olhamos pelo ocular do telescópio, está lá uma câmara digital, nós estamos numa salinha ao lado, tipicamente com um aquecedor, porque os telescópios costumam estar em sítios muito frios à noite. Estamos numa salinha ao lado, fechados com um aquecedor, olhar para o ecrã do computador onde aparecem as imagens. E nós vamos dando os comandos ao telescópio para observar agora isto, agora para apontar para ali para observar outra coisa, etc. E depois passamos o resto do ano, a maior parte do tempo, a processar as imagens, porque vêm com mil e um defeitos, temos que corrigir os defeitos, temos que calibrar as coisas, temos que medir aquilo que queremos. Passamos a maior parte do tempo a trabalhar nas imagens com o computador e depois a fazer cálculos e tentar descobrir aquilo que nós andamos à procura. Portanto, é menos romântico do que se possa pensar, mas ainda vamos a telescópios, só que na maior parte, nos telescópios maiores, nós já nem mexemos no telescópio. Os telescópios muito grandes, os de 8 metros, tipicamente, tem um técnico. Nós estamos lá para dizer o que é que queremos que se faça, mas ele é que aponta o telescópio. A gente já nem toca. Agora eu quero ir para aqui e ele é que manda. Agora é para ali e ele é que manda. Nos mais pequenos, quando digo mais pequenos, é aqueles de 2 metros. Nessa gama, 1 metro, 2 metros, tipicamente esses não têm um operador, e então aí nós já fazemos tudo, que é muito mais giro, por acaso. Aí nós operamos o telescópio, temos que, em alguns deles, à meia-noite, temos que parar o telescópio, fechar tudo e meter azoto líquido dentro da câmara, que é sempre aquela coisa gira, porque estamos a meter azoto, parece aquele vapor do azoto por todo lado, porque a câmara tem que estar muito fria, e depois voltamos a recomeçar as imagens, enquanto nos telescópios os maiores está tudo muito otimizado, como é óbvio, porque sai caríssimo o tempo do telescópio lá, e então está tudo otimizado para nós não perdermos tempo nestas coisas. Há uma equipa que faz isso, e ponto final. Há algo que nós esquecemos com frequência, é que nós, ao ganharmos horas ou tempo de telescópio, equivale a muito dinheiro que não recebemos. Na verdade, o que recebemos é usar esses telescópios sem pagar. E facilmente uma noite num telescópio pode ascender a um valor equivalente a 40 mil euros, por exemplo. E daí que o ganhar o projeto não tem esse, não recebemos esse dinheiro, mas tem esse equivalente, porque se fosse a pagar de toda a despesa que aquilo tem, era esse o custo. E, portanto, é assim que funciona. Havia um planetário insuflável, que é um Starlab, que por acaso aqui em Coimbra também temos um, e então começou-se a ir às escolas, havia um programa de ir às escolas com esse planetário insuflável, e era tipicamente os alunos
do final da licenciatura, também eram monitores desse núcleo de divulgação que levava o planetário às escolas. E uma pessoa começa por aí. Comecei a gostar, depois com prática, na verdade com prática, começamos a perceber o que funciona, o que não funciona, e como nunca depois me desliguei de gostar de dar palestras para as escolas e palestras para o público em geral, sempre me mantive a fazer isso com regularidade, até que quando voltei do Chile para cá, tive que estar quase em exclusivo durante 3 anos a montar aqui uma estrutura de divulgação de ciência aqui, no caso a astronomia, aqui no observatório, e faz experiências, na verdade. Nós experimentamos, vemos o que é que se faz noutros lados, isto hoje em dia é tudo infinito, na verdade é difícil inventar qualquer coisa nova, basicamente quase tudo foi inventado. Nós vamos, cada vez que pensamos que temos uma ideia nova, vamos ver, isso já foi feito. Melhoramos coisas, adaptamos outras e é algo que entusiasma muito, porque contactar com o público e com o público escolar também é excelente, muito. Particularmente na questão das ciências do espaço, porque fascina tipicamente qualquer um e portanto toda a gente está sempre muito interessada e encontra-se sempre uma linguagem e uma forma de explicar que não exige o conhecimento, não é preciso ter formação universitária para perceber o essencial da astronomia e da astrofísica. O essencial consegue-se sempre explicar sem usar uma única fórmula e tem que ser algo bastante intuitivo e descritivo, e isso consegue-se fazer com prática. Claro que hoje em dia já há de facto, por este mundo fora, gente, cada vez mais gente a fazer investigação especificamente nas formas de comunicar a ciência e ferramentas novas, e isso também é publicado em revistas, nós tomamos conhecimento e vamos sempre adaptando daquilo que se faz à nossa experiência e sempre a melhorar tudo o que fazemos. Muito, com muito entusiasmo, porque a sensação era estranha, que de facto uma pessoa, quando pensa, agora há aí um calhau no espaço de 10 km que tem o meu nome. O meu nome, que não vai dizer nada a mais ninguém, que é da mesma maneira que quando eu estou a estudar, às vezes a observar uns asteroides que têm nomes, a gente olha para o nome, não sabe quem é. Mas no entanto, na base de dados, se formos a procurar o nome do asteroide, aparece duas linhas a dizer quem era a pessoa, quando é que nasceu e onde é que trabalha. Portanto, fica nas bases de dados agora o asteroide Peixinho a dizer que trabalha na Universidade de Coimbra, e mesmo que eu mude de universidade, essa frase não vai mudar, portanto ficará para sempre. É muito engraçado, porque a pessoa pensa, agora, pronto, há uma coisa que fica com o meu nome, supostamente para sempre. Penso que o meu avô, na verdade, que tem 102 anos, umas 3 ou 4 semanas antes de eu receber o nome do asteroide, inauguraram uma rua com o nome dele. E eu, pois, agora faço-lhe pirraça, porque a rua, é mais fácil mudar o nome da rua do que mudar o nome ao asteroide. Porque já estamos a imaginar, isso aliás está sempre a acontecer, volta e meia mudam-se nomes de ruas para pôr outros nomes, que tira-se um nome que já não dizia nada a ninguém, enquanto que o asteroide, não é que não possa haver uma política de vamos dar novos nomes aos asteroides, mas é como há tantos asteroides e descobrem-se tantos que não, ninguém vai se dar ao trabalho de pensar numa política nova de mudar o nome ao asteroide, e então ficar com um asteroide com o meu nome é simplesmente fantástico.
algo que eu gosto sempre de falar, que uma questão ainda muito em aberto é a questão de a origem da água na Terra, por exemplo. Existe a teoria que a Terra, toda a água que a Terra tem, vem essencialmente da queda de asteroides, meteoritos rochosos, que caíram muitos no passado, e que aquilo que nós nos esquecemos, na verdade, 10, 20% de uma rocha são moléculas de água. Então há as moléculas de água no meio. Se pensarmos no cimento de uma parede, que já toda a gente viu fazer cimento, junta-se o pó, junta-se a areia, junta-se água, mexe-se, faz-se a massa e depois aquilo seca, aquilo fica com muita água lá dentro, nas moléculas. E com a queda de muitos asteroides, meteoritos, pode ter sido o suficiente para criar toda a água que temos na Terra. Existem também as outras teorias que, na verdade, muita dessa água veio pela queda de cometas. Os cometas já são essencialmente gelos e, portanto, se caíssem cometas, trariam muita água. E continua em aberto se quanto é que de cada, qual é a proporção de cada destas componentes, se queda de cometas trouxe muita água ou não trouxe muita água, se queda de asteroides ou se bastou os asteroides, se basta só as moléculas de água dentro da rocha para criar toda a água que nós temos aqui na Terra, isso é uma questão que continua aberto, e havendo também a questão de se a queda dos cometas. Os cometas sabemos que são muito ricos em compostos de carbono, muito ricos em carbono, moléculas orgânicas, e a outra questão é o que é que a queda desses cometas, que sabemos que existiu, se teve, qual foi o papel que teve no surgimento de vida na Terra? Se serviu para acelerar o surgimento de vida na Terra, se não teve impacto nenhum. Claro que existem os mais radicais que defendem que até que toda a vida na Terra veio do espaço. É uma teoria em desuso, mas ainda há quem a defenda. E, por fim, que nós, na nossa, aqui na Terra, em órbita à volta do Sol, nós pensamos que os asteroides estão ali na cintura de asteroides, entre Marte e Júpiter, e que estão muito longe, não nos fazem mal, mas na verdade há muitos e muitos asteroides que passam muito perto da Terra e hoje em dia, cada vez mais, é uma preocupação saber onde é que eles estão. Para conseguir prevenir atempadamente uma possível colisão com um asteroide. Costuma-se falar que foi a queda de um asteroide que levou à extinção dos dinossauros, há 66 milhões de anos, que era supostamente um asteroide com pelo menos 10 km de tamanho, e ao cair aquilo, ele na verdade não matou os dinossauros de susto. Alguns provavelmente terão morrido nesse susto, mas alterou de tal maneira o clima, a explosão e toda a poeira e os tsunamis que se formaram e até a reativação de algum vulcanismo na Terra devido àquele impacto, tudo isso alterou de tal maneira o clima na Terra que levou à extinção de mais de 90% das espécies, e entre elas os dinossauros. Agora estamos com possibilidades de levar à extinção de mais espécies devido ao aquecimento global, porque, e na verdade, nós no passado já tivemos isso por razões naturais, que se alterarmos o clima, vamos extinguir espécies. E de todos esses corpos que andam aqui, que passam perto da Terra, que nós tentamos identificá-los todos para saber se daqui a 20 ou 30 anos poderá colidir com a Terra e podermos aí fazer alguma coisa atempadamente, 10% deles são, na verdade, cometas mortos. Portanto, nem todos são essencialmente rocha, assim, gravilha compactada. 10% deles são cometas essencialmente mortos, em que por dentro têm gelo, mas o gelo está completamente envolto numa crosta já de pedrinhas e cascalho, e então esse gelo já não consegue evaporar. E então, ao olharmos para eles, ficam iguais a um asteroide rochoso. Só vemos a rocha, mas se os cortássemos ao meio, um estava cheio de gelo e o outro continuava a ser rocha.
e 10% do que nos parecem ser asteroides normais são, na verdade, cometas mortos. Eu acho que isto é sempre interessante de saber que, de facto, passa muita coisa perto da Terra e nós temos sorte porque é difícil acertar. Toda a gente pode experimentar, se eu puser um berlindo ali no chão, ali ao fundo, e depois estiver aqui com um molhinho de miçangas, a tirar miçangas ao berlindo, eu posso tirar muitas miçangas, eu nunca vou acertar no berlindo. Mas, quer dizer, se eu ficar aqui 100 anos a tirar miçangas, há de haver uma que acerta. E, portanto, é essa parte que nós temos que nos prevenir, já que temos tecnologia para isso, hoje procuramos, e para sossegar, então, a comunidade, que está-se a investir muito nisso agora, para prevenir se houver algum evento catastrófico atempadamente.